pessoal, bem-vindos ao canal Parfumage. Mais uma vez aqui um unboxing, né, de perfumes e primeiras impressões. Eu vou apresentar um unboxing de dois perfumes, mas eu vou fazer a primeira impressão apenas de um, porque são perfumes muito concentrados e eu não quero aplicar os dois para que eu não fique assim, né, com aquela, né, intensidade de perfumes misturados. Então eu vou fazer o unboxing aqui de dois perfumes que eu recebi e vou fazer a impressão de um deles. Depois eu falo para vocês o que eu achei do outro perfume. Então tá aqui, né, eu recebi esse pack aqui de uma compra que eu fiz da Sapient Eye Niche, que é do Sanderson Santana, que também é o perfumista, né, que por trás ali, né, da Royals Parfum, né. Então, ele também tem essa linha de nicho aí, que é a Sapient Eye Niche, e eu adquiri esse perfume. E, gente, eu não me lembrei de pegar uma faca ou um canivete. Então eu vou rapidinho pegar e já volto. Então pronto, estamos de volta, né? Então vamos abrir aqui. Gente, eu tô com expectativa assim, fora do sério com esses perfumes, essa Sapient Eye. Ele veio muito bem embalado. Consegui. Ele veio assim no... embalado dessa forma, né? Nessa caixinha. Veio um cartãozinho aqui da Sapient Eye. Eu vou ler pra vocês. Obrigado pela confiança investida. A Sapient Eye Niche está honrada em propor uma nova experiência olfativa, uma viagem por terras desconhecidas, por aromas novos. A singularidade de nossas composições é o caminho para onde percorre a vida e história da natureza. Aí tá aqui, né, assinatura. Aproveite, né, a assinatura do Sanderson. Então tá aqui, né, gente, eu adquiri o Extract Parfum, né, de 8ml, o Time, né, Time Traveler e a Glória da Manhã. Todos de 8ml, tá, que vem embalado aqui, né. Gente, eu achei incrível, né, eu que quero agradecer ao Sanderson, né, por disponibilizar, né, fragrâncias de nicho, né, nessa proporção aqui de 8ml, para que a gente possa conhecer, né, para que a gente possa assim, né, descobrir e de repente até mesmo se apaixonar por um aroma exclusivo, né, desenvolvido por ele. E assim, com o preço, gente, super, né? Se eu não me engano, eu paguei por esses dois aqui, junto com o frete, em torno de R$70. Então assim, eu já ouvi falar muito bem do trabalho, né, do Sanderson. E agora nós vamos conferir, né, na íntegra aqui sobre o que já foi falado. Estou tendo uma dificuldade aqui. Está muito bem embalado, né, com plástico bolha. Como se fosse o parto de gêmeos, gente. O primeiro que saiu foi o Glória da Manhã, que foi o que eu optei primeiro, porque ele parece ser o perfume que tem assim, uma característica que eu estou procurando, que é um perfume cítrico, fresco, amadeirado.
Gente, não está sendo possível perceber nada, mas eu estou aqui até pensando, né? Eu já passei um perfume hoje, então vou aplicar num local ainda eu não apliquei. E spray generoso, bacana. Não é por causa do tamanho do frasco que o spray é ruim, não, gente. É ótimo. Ai. Gente, esse primeiro aroma que vem é um aroma rico, assim, é um aroma cítrico, muito bom, muito bom, muito bom mesmo. Eu não vou falar das notas, gente, porque eu não tenho aqui, né, disponível pra mim, né, agora, e também essa é só uma resenha, um unboxing, né, e primeiras impressões. Então tá aqui, né, essa colônia, esse extrait de parfum, né, da Sapient Chai Niche, a glória da manhã. Gente, ele tem um ar, ele tem uma abertura cítrica e ele também tem um adocicado, leve adocicado seco, sabe? Achei isso interessante. Ele tem um ar floral, assim, e tem esse adocicado. Eu tô, assim, ainda estou digerindo aqui as informações que eu tô recebendo aqui. As informações olfativas, hein? Muito bom, gente, muito bom, né? O segundo perfume é esse aqui, que é o Time Traveler. Time Traveler. Eu achei muito bacana essas embalagens que o Sanderson colocou aqui, né, gente? O Time Traveler, eu não vou experimentar agora, não, aliás. Eu vou experimentar sim. Vou experimentar sim. Eu não vou me aguentar de curiosidade. Vou experimentar aqui. Gente, a minha primeira opção foi pro Glória da Manhã. Mas a minha melhor impressão inicial foi a do Time Traveler, que eu tô sentindo. Gente, alguma coisa de couro, adocicado. Gente, muito, muito gostoso. Muito delicioso. Esse Glória da Manhã tá ficando cada vez melhor. Ele tá cada vez mais gostoso. O Time Traveler também é maravilhoso. Gente, eu acho que eu vou ficar completamente obcecado por Sapient Chai Niche, gente. Então, assim, eu recomendo muito a compra dos dois. Eu vou estar experimentando aí, né, esses perfumes, e pretendo trazer para vocês o mais rápido possível resenha desses dois perfumes. Um abraço a todos vocês, espero que vocês tenham curtido comigo aqui essa experiência, essa primeira impressão. E até a próxima resenha.